tudo bem com vocês? Eu espero que sim, tô aqui na casa da Marta, depois do meu intercâmbio na residência estudantil, onde eu morei lá por uma semana e pouquinho, estudando na Kaplan e tal. Hoje é o meu último dia de aula, tô muito chateada, eu queria que fosse, sei lá, mais uma nova semana, porque eu amei estudar lá e eu falo mais disso em outros vídeos, vou deixar alguns na descrição que você pode acompanhar como foi todo o meu intercâmbio e minha vida morando aqui em Nova York. E hoje a gente tá começando esse vídeo porque eu quero fazer um desafio com 20 dólares em um dia em Nova York. Será que dá pra viver como turista, comer e conhecer lugares com 20 dólares? 20 dólares daria o quê hoje? Uns 60 reais? É, a gente tenta não converter, mas vamos ver, vamos ver. Eu comecei o dia comendo esse mingau de aveia, que isso aqui é muito comum de encontrar, tem em toda farmácia, todo mercadinho, qualquer lugar. Custa R$1,15, R$1,50, dependendo da marca. Esse aqui é orgânico, custou R$1,75 e é de gengibre com linhaça, chia e aveia. E o que eu faço? É só colocar água quente aqui dentro e pronto, já virou um mingau de aveia. E aí, pra dar uma turbinada no meu mingau, eu coloquei banana, e a banana foi tipo 99 centavos. Então assim, começamos o dia já gastando R$3,75, mais o café, que esse Nescafé eu comprei lá em Toronto, no meu primeiro dia, eu gastei 2 dólares com ele, só que ele, tipo, ele tá durando muito, então vamos botar aí uns 25 centavos de café, porque isso aqui tá durando por, sei lá, 3 semanas, então não vale colocar 2 dólares, já que, né, eu só uso um pouquinho por dia. Então vamos pensar que café da manhã deu 3 dólares. Será que, como é que vai ser o próximo? O resto do dia. Vamos lá. O dia tá cagadíssimo, tá chovendo muito. Cheguei no escritório da Marta aqui. Ela aluga um coworking toda segunda-feira pra receber a galera que faz ensaio com ela e com outros fotógrafos do Fotos na Mala. Eu já comentei sobre esse serviço que eles têm aqui, e não só em Nova York, mas também em outras cidades pelo mundo. É um site onde você, tipo, ah, vou pra, sei lá, pro Canadá, vou pra Toronto, quero um fotógrafo em Toronto. Aí você vai lá no Fotos da Mala e procura um fotógrafo na cidade que você quer, e aí você consegue, tipo, reservar um ensaio pra você ter fotos maravilhosas, tumblers maravilhosas, lindas e maravilhosas da sua viagem. Então é muito legal, principalmente quando você tá viajando sozinha, sabe? Que, tipo, só fica aquelas fotos selfie, assim, daí fica estranho. Então, contrata a Marta, um dos fotógrafos dela, vou deixar o link na descrição. Porém, acabou minha aula, hoje era o último dia, foi muito legal. E eu não filmei nada porque era apresentação e a professora, tipo, baniu o celular e a câmera hoje, porque todo mundo tinha que prestar atenção, estar dentro da apresentação e tal. Foi muito legal. É, deu uma tristeza no coração, assim, de dar tchau pra todo mundo, queria estudar mais um tempo aqui. Mas aí agora, como eu falei, estou no escritório dela e a gente vai almoçar. E eu tô morrendo de fome, então aqueles 3 dólares de manhã não funcionou tão bem. Eu tô morrendo de fome, mas eu também, tipo, eu sou muito fominha. Talvez você com mingau de aveia sustente mais do que eu com mingau de aveia. E aí a gente tem que procurar algo pra não ultrapassar os 20 dólares. E tem mais uma coisa que tá nos atrapalhando no dia de hoje: a chuva em Nova York. Então a gente vai ter que encontrar coisas baratas e indoor pra fazer com 20 dólares. Isso sim é um desafio, hein? Isso sim é um desafio. De novo pra comer no Chipotle. Se você não sabe ou não tá me acompanhando, eu vim no Chipotle durante essa vinda pra Nova York pelo menos umas 10 vezes, porque é o lugar que eu mais me sinto perto de casa, porque tem arroz, feijão, é um Tex-Mex bem famoso, e tem opção vegana, tem opção com tofu, tem opção com veggies, muito bom, e um burrito gigantesco, que sério, agora eu vou ficar tipo tranquila por algumas boas horas, foi 9 dólares. Então, temos aí menos 9 dólares da nossa grana de hoje. Já gastei 9, 10, 11, 12. Temos 8 dólares ainda. Meu Deus do céu, eu vou ficar com fome, eu já tô vendo isso. Vocês estão morrendo bastante fome. Cara, mas assim, ó, teria algo mais barato que isso? Teria, tipo um bagel num Starbucks. Não é uma refeição. Não é uma refeição. Ou pizza, que também não é uma... Pizza, tem, tipo, tem pedaço de pizza por 1 dólar. Só que não tem, por exemplo, vegano, porque tem queijo e tal. Então,
pra gente que é vegana já é um pouco mais difícil. Eu acho que uma refeição ok em Nova York é uns 9, 10 dólares. Uhum. Então eu diria pra você, tipo, contar pelo menos 20 dólares só de refeição, de almoço e jantar. E se você quiser um snack, tipo, de manhã dá pra comer com 5 dólares e à tarde dá pra comer com 5 dólares. Daria, ao total, 30 dólares só de comida por dia. Isso, tipo, num preço ok, sem sabe? Passar sem passar fome, mas também sem esbanjar muito, sem pedir bebida, porque eu não pedi bebida, só o meu burrito. Então, pelo menos 30 dólares por dia pra comer bem em Nova York. Alguém deixou o dinheiro cair? Eu vou pegar. Moço. Tô precisando de dinheiro, moço! Só o fato de você andar para Nova York já te ajuda muito a turistar sem gastar nada. Agora a gente tá passando na frente da St. Patrick's Cathedral, que é uma igreja super antiga e que é muito legal ver o contraste dela com os prédios novos na Quinta Avenida, sabe? Então, é algo que você pode passar pela frente. É algo que você pode passar na frente se você for religioso, entrar, fazer um pedido, tem aquele lance, né? Os três pedidos em cada igreja, vai procurar a igreja em Nova York. Tem isso? Tem. Se você é a primeira vez entrando numa igreja, aprendi isso com a minha amiga Gabi. Primeira vez entrando numa igreja, você tem direito a três pedidos. Então, você pode sair procurando igreja e fazendo um pedido à beça. E aqui pertinho da St. Patrick's Cathedral, ainda na Quinta Avenida, abriu uma Five Below, que é uma loja onde o preço máximo é 5 dólares. Então se você tá com a grana curta, tá aí no desafio dos 20 dólares por dia, mas ainda assim, quer um snack, quer uma decoração, quer qualquer coisa, cacareco de Nova York pra levar pra casa, vem nessa loja, porque o preço máximo é 5 dólares. Não é maravilhoso? Tô vendo mil coisas de 1 dólar, eu quero tudo. Acho que é a melhor loja dessa cidade. Tem muita coisa, tem decoração, tem comida, tem snack, tem coisa pra casa, maquiagem cruelty free da Wet n Wild. Tem mil coisas e no máximo é 5 dólares. Tem muita coisa de 1 dólar, então principalmente pra souvenir, família chata que fica pedindo coisa, compra lá. E aqui do lado tem esse lugar que se chama Expresso Bar, onde todos os pantries, doces, croissants, pães, sanduíches, cafés,
tudo é por 2 dólares. Então se você tá nesse low cost aí em Nova York, eu vou deixar o endereço do Expresso Bar aqui na tela pra vocês virem. E tem até donuts veganos e algumas coisinhas gluten free. Maravilhoso. E tá chovendo em Nova York. Nunca fui pra Times Square chovendo, então vai ser a nossa primeira vez juntos. E outro lugar de graça na cidade é o que? É a Times Square, que é uma rua com todos aqueles outdoors, um dos lugares mais visitados do mundo. Já fiz outros vlogs aqui na Times Square, vou deixar no card pra vocês. E agora, com chuva, ela continua linda. Como é que isso pode acontecer? Tem um NFL Experience, certo? National Football League Experience. Que agora tá de graça, de repente quando você vier já vai ter fechado, mas se você tá vindo por agora, estamos em novembro de 2018 e esse NFL Experience está de graça porque parece que os caras estão meio quebrados e aí eles deixaram de graça todos os tickets e você pode entrar na boa. Então, se você tá por aqui, é uma opção de graça. Não vai. Bota ali essa mão. Ah, é a mão de cada um, será? Calçada da forma versão futebol americano. Calçada da forma versão NFL. Que demais. Veio no NFL Experience. Antigamente a Marta disse que esse lugar custava 39 dólares, né, Marta? Eram uns 40 dólares pra entrar e ter essa experiência de futebol americano. Mas parece que a galera não tava vindo, fica num lugar meio escondido na Times Square. Times Square tá aqui atrás de mim. É meio perto da loja do M&M's. É. E só que a galera não vinha, então eles estão com free admission agora. Eu não sei quanto tempo vai durar, mas você pode vir aqui pra perguntar.
perguntar. E também não sei se logo eles vão fechar ou não, mas se você estiver vindo agora pra Nova York nos próximos meses, você pode dar uma chance, já que quando vim pra Times Square, já vim aqui, leva uns 40 minutos pra ver o lugar todo. E é muito bacana, dá pra você interagir muito, entender muito sobre o futebol americano, assim, dá... é muita emoção, é muito... os caras colocam, tipo, a vida toda deles nisso, assim, sabe? É muito legal. E passa bastante emoção e bastante... sei lá, sensações de como é que é o futebol americano. Eu que não assisto muito e não entendo muito, adorei, então imagina quem gosta, sabe? É, então dá pra ver o troféu também, do Super Bowl, dá pra ver várias coisas legais. E enfim, é um lugar de graça, mais um lugar pra você adicionar em seu roteiro low cost, low budget em Nova York. Nova York antes das 5 da tarde, porque senão vai estar fechado. A New York Public Library, que é a biblioteca pública de Nova York, que é de graça pra entrar e é linda. Vou botar umas fotos aqui pra vocês verem como é que é lá dentro. Dizem que até uma das salas de estudo é bem parecida com a biblioteca de Hogwarts, então se você é fã de Harry Potter, também é outro lugar que você vai adorar conhecer. Fora que a arquitetura é linda e fica aqui na 5ª Avenida, pertinho do Bryant Park, que também é outra opção de graça em Nova York, assim como o Central Park, que também tem muita coisa pra fazer. Times Square nós fomos. Tem o MoMA, que é o Museu de Arte Moderna, e toda sexta-feira ele tá de graça, das 4 da tarde às 8 da noite. E também tem o Museu de História Natural, que você dá o valor que você quiser. Ele fica aberto todos os dias das 10 da manhã até as 5 e meia da tarde. E aí você dá o valor que você pode. Então se você, tipo, tá no budget de 20, sei lá, dá 5, dá 8, dá 7, dependendo do quanto você gostar do museu. E é um museu que, tipo, tem dinossauros, tem várias salas com todo tipo de história, de várias épocas. Eu acho um museu muito interessante, que você vai levar um tempo também, algumas horas lá dentro. Então é isso. Temos ainda quanto de dinheiro pra gastar? 8 dólares. E sabe o que? Agora essa época do ano, novembro, dezembro, começa a escurecer super tarde. Agora são 5 da tarde e parece que já é tipo 7 da noite. Já tá bem escurinho. E eu tô precisando de um café. Então vamos encontrar um café barato e um docinho vegano pra comer. Eu estava com tanta vontade de comer um doce que eu comi o meu cookies de 1,30 no Whole Foods, muito rápido. E esse café aqui, ó, que é um small black coffee no Starbucks, foi 2,30. Então, 2,30 mais 1,30, 3,60. Agora a gente tá no metrô, porque sim, né, a gente precisa voltar pra casa. E cada ride no metrô é 2,75. Porém, você pode comprar o MetroCard ilimitado uma semana por 32 dólares. E aí você pode dividir por dia e ver mais ou menos quanto que dá. Então assim, dá pra usar 20 dólares durante um dia em Nova York, dependendo do que você fizer, do tipo de comida que você for comer. Porém, sobrou muito pouco dinheiro pra, por exemplo, eu jantar. Então eu vou ter que extrapolar e daqui a pouco eu vou jantar fora dos 20 dólares. Acontece, coisas da vida, né? Isso foi mais um desafio pra eu tentar comprovar pra vocês que dá pra sim fazer coisas baratas ou de graça aqui na cidade. E eu acho que podemos levar de conclusão disso é que pelo menos 30 dólares por dia pra alimentação em Nova York. Tá lindo, amiga. Pelo menos. Agora a gente vai pra casa. E eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Marta, dá tchau pro canal. Espero muito que vocês tenham gostado. Comemos bastante, andamos bastante. Criando conteúdo de qualidade. Muitos conteúdos. Se você quiser mais conteúdo de Nova York, que fazer na chuva, que fazer no sol, que fazer no verão, na primavera, de graça, de caro, enfim. Segue a Marta, tá bom? Vai estar todos os links na descrição. Um beijo enorme e até o próximo vídeo. Tchau!